3, comigo galera, 2, 1, já, tá liberado agora sim, são 2 minutos aí pra galera, são 2 minutos aí no relógio, e o contratempo começa, e os comedores de melancia assim, são 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 competidores, são 55 anos de festa, é a maior e melhor festa da melancia, alô, Sara! Olha só, mas como não comer uma melancia tão gostosa como esta, da terra do Campo Melancia, pelo nosso limite, já se passaram 40 segundos, são 40 segundos de pura adrenalina, assim é para comer a melancia, a melhor polpa da fruta, aí olha só, mas olha a velocidade da boca nervosa, vambora, alô Ronaldo Capricha, vambora galera, sim, já se passaram quase 1 minuto, vambora, 58, 59 segundos, vambora, nós temos 1 minuto, 1 minuto já foi, 1 minuto já foi, vambora, agora sim, nós já estamos indo para o meio para o fim, é do meio para o fim, é para encerrar a edição 2020, é 2020 galera! Vambora, o maior comedor de melancia. Vambora, já passaram 20 segundos. Faltam mais apenas 30. Vambora, capricha. Agora sim, a fome, meu parceiro. A fome do sobe. Com a barbaridade. Tá saindo pela orelha. Rapaziada, vamos lá comigo. Vambora, tá chegando nos 40. Tá chegando nos 40. Chegando nos 50 comigo, galera. Vambora. Capricha! Vamos lá, agora sim!